Fala galera, aqui quem fala com vocês é o TJ. Vim trazer para vocês, galerinha, um sorteio pro canal. Desta vez, galerinha, um sorteio juntamente com o nosso parceiro do canal, o canal do Raya, de duas AKs Headlines. O link vai estar na descrição do vídeo. É só clicar, acessar, seguir os passos e estará participando. Quase matei o cara de susto. Galera, é o seguinte, tá rolando sorteio no canal de duas AKs Headlines, juntamente com o nosso amigo e parceiro do canal, canal do Raya. Só clicar no link aí embaixo, seguir os passos e estará participando, beleza? Boa sorte, hein, galera!